Você já se sentiu cansado de fazer a coisa certa, não ver resultados, ou de você ser mal interpretado porque você está fazendo a coisa certa? De repente você já passou pela tua cabeça que de fazer justiça com as próprias mãos, de ver tanta maldade no mundo e tanta maldade ao teu redor e você tentando fazer a coisa certa? O Salmo número 7, Davi orou pedindo para que Deus fizesse justiça a ele conforme aquilo que ele estava fazendo de bom. E ele até fala: Senhor, se eu tratei de maneira errada o inocente, ou eu absolvi o culpado, que o meu inimigo me persiga, ele fala no capítulo 7. Então, quando você estiver nessa situação, se você estiver nessa situação, confie na graça, na misericórdia e na justiça de Deus. Ele está olhando, ele está vendo. Por isso que ele fala: irai-vos, mas não pequeis, minha é a vingança. Então, por mais que seja difícil, por mais que seja doloroso, por mais que seja injusto, creia na misericórdia de Deus, creia na graça de Deus e na justiça que Ele vai trazer na sua vida. Eu creio que é por isso que Jesus falou que nós devíamos orar por aqueles que nos perseguem. Porque quando nós oramos por aqueles que nos perseguem, nós estamos clamando pela misericórdia de Deus, que Deus teve misericórdia de nós e para que Ele tenha misericórdia dos nossos opressores. Porque se Deus não tiver misericórdia dos nossos opressores, se nós não intercedemos, a vingança de Deus virá. E aí daquele que cai nas mãos dos deuses irados. Então tenha certeza, Deus não vai deixar passar em branco a culpa. Nós somos julgados, nós sofremos as consequências como os filhos de Deus, nossos atos, nossos pecados. Imagine aqueles que não temem a Deus. Então, se você está passando por algum momento difícil desse, de opressão, de dificuldade, e tentando fazer a coisa certa, continue. Creia na graça, na misericórdia e na justiça de Deus. Creia que Ele vai fazer justiça. Clame pela sua justiça. Se você tem olhado as outras meditações, você vai ver que no versículo, capítulos 4, 5, 6 de Salmos e alguns adiante, agora que a gente vai estar vendo, Deus ministra os nossos corações para nós damos credibilidade à justiça de Deus, mesmo quando nós não vemos nenhum resultado, não tentarmos nos vingar com as próprias mãos ou fazermos justiça com as nossas próprias mãos. E devemos também vigiar a nossa língua. Em vez de nós pedirmos para que caia fogo do céu sobre aqueles que nos oprimem, nós devemos orar e receber e abençoar. Pode ter certeza, Deus e toda justiça